cantar. A gente tá aqui onde? Na feira de artesanato Caruaru, meu querido. Vimos de Cupira, andamos pra mais todo estado. E aí achou aonde mesmo? O homem que toca o quê? Pife. É Pife, meu filho. Pife, né? Pifano. Pifano. E ele agora vai cantar com a gente. O nome da música é Caminho? Tenha fé. Tenha fé, que é a música nova do Matias Adorador no Spotify, tá bom? Chama! Solta o som. Mais um pouquinho, Jesus virá pra nos salvar. Se você me fala, tá difícil, tenha fé, você vai superar. Jesus pagou por nós, só nos resta esperar. Eu te digo que tudo isso vai terminar. Creia em Jesus, Tenha fé. você vai vencer. Olha, Jesus preparou um lugar para nós. Só espere mais um pouquinho. Tenha fé, você vai vencer. Olha, Jesus nos chama para morar no céu, na mansão celestial. Jesus vai vir com os seus anjos para buscar, a igreja vai glorificar o nome do Senhor e cantaremos juntos, anjos a cantos com única voz no corão celestial. Iremos cantar, iremos cantar, iremos cantar. Segue aí, gente. Arrebenta. É isso aí.